Eu acho que ele já o meteu 10 ou 15 minutos naquele jogo que estamos a ganhar. Olha, esta partida foi uma partida que encarámos com normalidade. Foi apenas mais um jogo que nós queremos ganhar. Queremos tomar 3 pontos porque vinhamos de um empate que não nos satisfez. E pronto, jogámos, ganhámos e é o que interessa.
pensar no próximo jogo. Acho que a equipa fez uma ótima exibição, sinceramente. Não sofremos golos, marcámos 3, somamos 3 pontos, é o que interessa. Acabou por ser fácil tudo que vocês o tornaram fácil? Foi um jogo em que praticámos o nosso futebol, em que fazemos o que é pretendido, fazemos nos treinos, aplicamos sempre nos jogos, usámos bem a cabeça, trocámos muito bem a bola, então foi só aplicar, acho que tornou-se um jogo simples pela nossa simplicidade e penso que dominámos muito bem o jogo, criámos as nossas oportunidades e penso que nos saímos muito bem neste jogo. Isso acontece sempre em todos os jogos. Há jogos que há eficácia 100%, há outras que falhamos mais vezes, mas é bom saber que temos tantas oportunidades. Vocês hoje tiveram companhia de alguns jogadores do plantel profissional de Tondela antes do jogo e mesmo depois do jogo. Para vocês também é importante essa ligação com os técnicos? Sim, é muito importante. Para além do mais, dão-nos a garra, dão-nos os conselhos deles, que também, se formos a ver, nós pomos os olhos neles para concretizar os nossos objetivos. E então, uma palavra deles para desejar força e os conselhos é muito importante para nós. É uma coisa que também não se vê em todos os clubes, não é? Não, nós temos muita sorte de ter bons profissionais aqui no clube e isso é bom para nós.